E aí, jovens mamíferos? Estamos aqui para fazer um vlogzinho respondendo a perguntas que eu recebi pelo Twitter, né? Tem muita gente que me pergunta muita coisa e às vezes é legal conversar com vocês, expor um pouquinho da minha vida e fazer vídeos. Então, vamos lá. Primeira pergunta aqui da Maria Carla, a Grumpy Ma. Como você consegue não morder o gato 24 horas por dia? É, Grumpy Ma, eu sou extremamente controlado. Continuando aqui, pergunta do Jobboy, arroba Jobzoca, o Twitter dele. Sente falta de algo do seu dia a dia na Alemanha? Se sim, o quê? E quando você vai me pedir em casamento? Primeiramente, querido Jobboy, Jobzoca, a minha família é muito conservadora, eu não posso te pedir em casamento, eu seria rejeitado pelos meus pais, então vai ficar para uma próxima. E o que eu sinto falta no meu dia a dia na Alemanha, cara, o preço das coisas e o transporte público. Isso, sem dúvida, o preço lá de tudo, e principalmente dos eletrônicos e videogames e etc. O dinheiro é muito valorizado, né? Você trabalha, você ganha o seu euro, e o seu euro, ele rende muito. E o transporte público deles é muito legal. É gostoso andar de metrô. É gostoso andar de trem. Tem trem pra todo lado. Eu fiquei 2 anos e pouquinho na Alemanha com uma bicicleta. E não faz falta nenhuma ter carro. Marcos, arroba Pagliarini, tá me perguntando. Quando você volta? Amanhã? Semana que vem? Ou volto já já? A resposta já está incluída na pergunta, Marcos. Obrigado pelo seu tweet, ok? Nai Hands está me perguntando qual foi sua maior dificuldade no começo do canal. Cara, eu acho que o começo do canal ele veio com bastante naturalidade. Não diria que eu tive uma grande dificuldade. Eu tive um pouco de vergonha de mostrar pros meus amigos e pros meus familiares eles estranharem. Eu estar me empenhando num trabalho que não dá dinheiro, basicamente. Né? E eu não sei, eu acho que foi mais a vergonha, foi mais um pouco de receio, mas isso aí passou rapidinho. Nicolas Borges, arroba nborges4, já experimentou jogar o Overwatch de pobre? Eu já joguei o Paladins, joguei em uma live, experimentei alguns personagens, não gostei muito, mas ainda tá pendente eu ir pro Paladins e jogar com o Beric, que parece que é um personagem parecido com o Torb, né? E se é parecido com o Torb, com certeza vou destruir o joguinho, ok? O Resk, arroba Ryan Eskinazi. Como é ser o melhor Torb possível? Cara, eu não sou o melhor Torb possível, eu tô trabalhando nisso, tomara que eu me torbe o melhor Torb possível em breve. Na verdade, eu fiquei no top 20 do servidor sul-americano temporada passada, ou seja, entre os 20 melhores, mas nunca o melhor. Cara, tem os profissionais, alguns profissionais jogam de Torb, os caras são insanos, né? O Roberto Veiga perguntando aqui, entre os youtubers de Overwatch, você vê nitidamente uma desunião fechada do tipo cada um por si, ou vê ela mais aberta, salvo por Nitrão da Massa? Nitrão da Massa é brother de todo mundo. Não, cara, entre os youtubers de Overwatch, né, os streamers, eu acho que a comunidade ela é muito unida e todo mundo se conhece, todo mundo se cumprimenta, todo mundo respeita e admira o trabalho da galera. Existem diferenças aqui e ali, mas não uma desunião generalizada. O que acontece no meu caso é, como eu jogo de Torb, a desunião e as críticas, elas vêm da parte dos jogadores profissionais. Porque há uma divisão, por exemplo, entertainer, você criar conteúdo e você criar um conteúdo que diverte e jogar profissionalmente, extremamente tryhard, extremamente sério. Então, divertir de um lado, jogar profissionalmente focado do outro, infelizmente a gente cai na mesma fila, né? Então as críticas vêm sim de pessoas que gostam de jogar de um outro jeito. Não são todos também, né? Entre os profissionais, justamente, o Nitro é um dos que nunca me criticou publicamente, ele entende. O Fox nunca me criticou publicamente, me entende. O Fox não é profissional, né? Mas o Devest, o Stein e outras pessoas, eles entendem que são atribuições diferentes. Roberto Veiga novamente aqui, mandando uma perguntinha.
O que te motivou quando você começou a gravar no YouTube? E o que mais se desanima nele hoje em dia? O que te motivou, cara? Nada me motivou extremamente, de maneira especial, a gravar no YouTube. É simplesmente a maior plataforma, todo mundo usa. E, enfim, é legal. O que me desanima nele hoje em dia... não tem nada... Cara, a dificuldade de expor o meu trabalho. Eu sei que eu faço conteúdo legal. Eu sei que se a galera pudesse ter mais acesso ao meu conteúdo, meu canal cresceria muito mais rápido. A dificuldade é de realmente exibir, de mostrar para mais gente, de publicar mais naturalmente os meus vídeos. O Felipe Stremel perguntando, você fez inimigos por causa do canal? Não qualquer tretinha de xingar a mãe e fazer macumba mesmo. Não, cara, assim, é um canal de entretenimento, né, cara? E eu sou uma pessoa que lida muito bem com as outras pessoas, que brinca, que conversa. Eu não faço treta muito facilmente, quanto mais de xingar a mãe e fazer macumba. Então é isso aí, queridos. Eu espero que vocês tenham gostado desse bate-papo rapidinho comigo. Se vocês quiserem participar de um próximo vlog, é só twittar pra mim as perguntas ou comenta nesse vídeo as perguntas que vocês gostariam de saber aí, de ver respondidas no próximo vlog. E é isso aí. Se você acha que o Ogrão tem potencial para virar um monstro do YouTube, compartilha esse vídeo com um amigo, dá o seu like aí. Enfim, quando você traz um amigo para acompanhar, é justamente essa coisa de ter um alcance maior, publicar melhor meu conteúdo, ter a chance de mostrar para mais gente. E eu respondi aí na perguntinha sobre o que falta no YouTube, ok? Grande beijo do Dash e até a próxima.